Que momento. Renato, aí o Davidson. Caio, que é isso, Davidson? Que é isso? O torcedor do Palmeiras deve olhar pra ele e falar assim: hoje pode! Você já fez o segundo gol. Vamos ver, ó. E foi não, é a primeira simulação, gente, por agressão de árbitro que não foi agressão. Esse é o Davidson. Que filho. Pitana dá um tapa nas costas de Davidson. E o atacante se joga no gramado.